Ei, Nate, este não é o mesmo símbolo que estava na torre? Isso significa alguma coisa, certo? Talvez uma passagem secreta? Numa lareira. Meio que óbvio, não acha? É simples demais. Tem uma coisa estranha nessas armaduras. Vem aqui, dá uma olhada. As bases giram. Interessante. Tem algo no caderno de Lawrence sobre isso? Deixa eu ver. É, aqui, estão vendo? Quatro cavaleiros, um machado, um escudo, uma espada e uma estrela d'alva, igual as que tem nesta sala. Talvez a gente tenha que girar os cavaleiros para o lado certo. É, mas qual o jeito certo? Deve ter algum esquema, um padrão. Entendi. Então o cavaleiro com escudo fica de frente para o que tem o machado e assim por diante. Eu sabia disso. Thank you.
Consegui. O cavaleiro com o escudo fica de frente para o que tem o machado. A estrela d'alva e o machado de frente para o escudo e a espada de frente para o machado. Inteligente. Olha só,
Uma passagem secreta. Tá certo. Preciso dar ela a você, Sally. Parece estar presa. Vamos desprender ela. Certo. Eu empurro, você puxa. No três. Pronto? Espere. Um, dois, puxa. Ou um, dois, três, puxa. Só puxa. Entendi. Nate? Ei, você tá bem? É. É, vou sobreviver.